Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Michael do Cultura Pocket e dessa vez eu vou trazer uma resenha para vocês de um livro que mexeu bastante comigo por essa semana, que foi Anjos Partidos. Para quem ainda não conhece, o Anjos Partidos, ele é uma continuação do primeiro livro do Richard Morgan, que é chamado de Carbono Alterado, que inclusive eu já fiz aqui uma análise sobre ele no canal, falando também da adaptação da Netflix, que é do mesmo nome, Carbono Alterado. Eu até ia fazer uma montagem colocando as cenas, talvez eu coloque, ainda vou decidir, ainda vou fazer depois de eu falar no vídeo. Mas eu decidi não complementar muito com as cenas da série, porque a própria segunda temporada não tem nada a ver com o segundo livro do Richard Morgan. O pessoal da Netflix decidiram criar a narrativa própria, continuando os eventos da primeira temporada, sendo que na trilogia do Richard Morgan, né, o Carbono Alterado, o Anjos Partidos e depois o Fúria Despertada, as histórias são totalmente independentes. E isso é um grande ponto positivo, já adiantando para vocês, dessa saga que ele criou, porque você não fica dependente dos livros, de ter os três para você acompanhar as histórias que eles trazem, né? Ele conseguiu amarrar a história própria, independente, em cada livro, colocando algumas coisinhas que vocês vão destacar ou perceber caso tenham lido os outros livros, mas isso não compromete em nenhum momento a leitura, porque, como já havia dito, cada história é independente e você acaba se apegando, e inclusive o estilo dessas histórias, das narrativas, são próprias e você se apega de qualquer forma, sem depender de histórias anteriores. A única coisa que eu de certa forma sentiria falta por não ter lido o Carbono Alterado, o primeiro livro, seria a questão de dar umas explicações adicionais sobre a questão deles voltarem, né? A questão das capas e das memórias, que ele relata no segundo, mas não de maneira um pouquinho mais desenvolvida como é no primeiro. Mas isso não compromete a narrativa do segundo livro, Anjos Partidos. Então, o que os Anjos Partidos falam? Bom, a gente vai seguir a trajetória de novo do personagem do Takeshi Kovacs. Ele foi chamado por um ricaço, né? Ele até chamou os Matusas, para resolver um crime. Já no segundo livro, né, os Anjos Partidos, a história já é envolvendo uma descoberta milenar. Porque dentro da narrativa do Richard Morgan, nós descobrimos a existência dos marcianos. Os marcianos, eles tinham uma tecnologia muito superior à nossa, infinitamente superior, e isso a gente já tinha elevado bastante, porque, se não me engano, a primeira descoberta, segundo a tradição do livro, é de 2083, que a gente descobre um artefato alienígena, e devido a gente descobrir isso, é essa tecnologia que faz a gente dar um salto tecnológico absurdo e faz a gente conseguir ir para outras galáxias e outros planetas, né? Fazer a nossa conquista galáctica. E também, graças a essa tecnologia marciana, que nós descobrimos a possibilidade de armazenar nossas memórias e criar, né, uma tecnologia que armazena elas, e a gente já perde a ideia da morte. A morte ainda existe, né, que é chamada de morte real. Porém, é possível que você consiga colocar um cartucho aqui na base do crânio, né, bem no início da medula, conseguir fazer backup dessas memórias e ser resgatado, né, revivido em outra capa, em outro corpo, e continuar sua existência. Aí é esse o mote desse universo do Richard Morgan. Só que no segundo livro, o que acontece? No segundo livro, Takeshi Kovacs, ele é chamado de novo para o seu batalhão, né? Para quem não leu o primeiro livro, o Takeshi, ele é um ex-emissário, basicamente o emissário seria um corpo lendário, tático da ONU, que tem determinadas habilidades, uma habilidade que eles acreditam, algumas pessoas que não fazem parte dos emissários, que são inclusive sobre-humanas, deles terem uma possibilidade de reviver coisas que ainda vão acontecer, de se aprontar com antecedência, e eles acham que eles são tipo um profeta, mas na verdade é só tecnologia que eles colocam dentro do corpo, no caso a capa, que faz eles terem essas habilidades especiais. Nada sobre-humano, nada realmente sobrenatural. E aí ele é resgatado, né, agora numa nova capa, que inclusive coincide com a capa da segunda temporada, pelo menos isso foi coincidência, já que ele é resgatado numa capa negra, né, ele é um afrodescendente,
E no, na série da Netflix, quem faz o Takeshi Kovacs na segunda temporada é o mesmo ator da série da Marvel, Falcão, né? Então, ele é resgatado, ele volta de novo para a Vanguarda, que é esse um batalhão especial do exército dentro desse universo, e ele vai para uma guerra combater alguns chamados terroristas, que é o Joshua Kemp. O Joshua Kemp, ele é um terrorista que está tomando conta de um determinado local lá na história, e ele vai para combater. Porém, no meio dessa briga, ele acaba conhecendo uma pessoa, né, que é chamado de Snyder. O Snyder explica para ele que eles conseguiram descobrir um artefato marciano, porque dentro desse universo criado pelo Richard Morton, os marcianos, eles têm uma tecnologia, mas foi tudo abandonado. Eles abandonaram a tecnologia toda deles, a civilização marciana, e sumiram do mapa, né? Sumiram da galáxia, no caso. E ninguém sabe para onde eles foram, se existe algum marciano vivo. E aí eles descobrem, né? O Snyder mostra para o Takeshi Kovacs que eles descobriram um portal em que eles conseguiram atravessar e descobrir uma nave marciana de guerra, né? Que quem conseguir localizar e colocar como sua, né, o seu pertencimento e seu achado, vai ser praticamente um multimilionário. E isso traz para o Takeshi Kovacs uma possibilidade dele largar esse mundo de guerra, porque ele, o que o segundo livro mostra, que esse personagem, ele já está saturado de estar sempre no momento de guerra, de matar, de toda aquele cenário de violência, e ele quer se livrar disso. Mas como ele tem esse contrato, tem esse alistamento com a Vanguarda, ele não pode se livrar, já que ele é programado apenas para fazer isso. Então ele acaba decidindo aceitar essa proposta. O Snyder, eles conseguem pegar uma nave, partir para o planeta descrito pelo Snyder, e aí eles conhecem uma arqueóloga lá desse planeta chamada Tanya Wardani, e é através desses três personagens, né, o nosso Takeshi Kovacs, a Tanya Wardani e o Snyder, que a trama é colocada, né, deles irem descobrindo onde está esse artefato, esse portal, e através desse portal conseguirem descobrir a tecnologia marciana. Então, no meio dessa trama, o Richard Morgan, ele trata muitas questões bem importantes que eu gostei muito: a questão da própria violência, a questão dos traumas de guerra que é provocado, e inclusive as consequências da morte, porque é interessante na história que, mesmo o ser humano já tendo a capacidade de não morrer mais, né, de forma definitiva, a morte real, ou seja, a possibilidade de você destruir os cartuchos, tem um impacto ainda maior para eles, porque eles sabem que têm condições de não morrerem mais. Então, quando uma pessoa morre de fato, sem a necessidade, sem a possibilidade de voltar, a dor é maior do que antes, em que a gente sabia de fato que morreu, morreu. Então, a gente dava, em tese, né, um valor mais para a gente não morrer. E muitas pessoas, com aquela questão do sentimental, o apego, acabam tendo um trauma muito maior quando tem a possibilidade de perder alguém para sempre, mesmo sabendo que poderiam não perdê-la, né? Isso aí ele trata no livro de uma forma muito muito interessante. A outra parte que eu gostei do livro é deles falarem sobre essa questão da tendência do ser humano a buscar conflito com outras raças. E o Richard faz esse plot bem interessante, analisando a tendência humana para o conflito entre os humanos e entre as raças, e os marcianos, né? Então, os marcianos, eles aparecem na história como uma forma de mostrar um espelho humano. Ou seja, somos seres diferentes, estamos em anos-luz de diferença tecnológica, mas parece que a violência, parece que o desejo de conquista, de conflito, é algo universal, é algo do universo, né, da galáxia. Parece que nós somos tentados a matar uns aos outros. E essa reflexão é mostrada em todos os andamentos e decisões que o Takeshi Kovacs, ele faz, e acaba, né, dando consequências às situações na história de morte de personagens, de amigos, etc. Que eu não vou colocar para não dar muito spoiler. Então, o livro foi muito interessante dessa forma, me surpreendeu muito. Esse fato dele não depender do primeiro livro, do Carbono Alterado, para seguir, mudou um pouco a proposta, porque no Carbono Alterado você tem uma linha mais de investigação,
de policial, e aqui você tem mais uma aventura, né? Aquele estilo bem em busca do tesouro perdido, daquela coisa que eles querem descobrir um tesouro, mas tem a questão da violência, tem a questão da aventura em si, narrando todo o terreno da leitura. E essa é uma leitura que eu recomendo para vocês no canal por hoje, tá? Então, esse vídeo fica por aqui. Caso queiram comentar, estamos aí sempre aposto para ver o comentário de vocês. Curtam o nosso vídeo para nos ajudar e até a próxima.